Salve galera, sejam todos bem-vindos a mais uma resenha do DS, a minha, a sua resenha. E que saudade que eu tava, mano, de verdade, porque dessa vez eu quebrei o recorde de tanto tempo que eu fiquei afastado de vocês pra fazer essa resenha. Na verdade, afastado que eu digo, não aqui no YouTube, mas na nossa resenha, que geral gosta aí. Hoje eu vou fazer receita de cariri, que o pessoal faz tempo que pediu pra fazer. No final do vídeo vou mandar salve, abraços. E agora, aquele nosso sub, com aquela bela bem geladex. Delicinha. E como eu vou usar esse cara aqui hoje, Bacardi Ouro, então o nosso sub vai ser com ele. Mas primeiro, vamos colocar aqui um limãozinho, que eu gosto de tomar sub com rum, mas colocando aqui um limãozinho, ó. Aí, um pouquinho de limão, só para dar aquele toque especial. Agora o nosso shot de rum. Nossa, mano, é muito bom. Nossa. Delicinho. E o nosso copão style aqui do nosso canal. Então agora, jogamos aqui pra dentro. E saúde. Bora. Então agora, bora pro vídeo, que é nóis. E é isso aí galera, nós vamos precisar de uma coqueteleira e vamos começar aqui com leite de coco 50 ml. Agora eu venho com 50 ml de vodka, pode ser a vodka da sua preferência, cinquentinha aqui. Galera, eu gosto de usar o rum Bacardi, porque pra mim, pra fazer esse tipo de drink, esse rum é muito bom, tá? Mas você pode estar usando o Montila, usando aí o rum da sua preferência, ou o rum que você mais gosta aí, que geral curte, beleza? Então, 100 ml. ml de xarope de açúcar. Vou deixar aqui a receita nos comentários ou na descrição do vídeo, beleza? E galera, agora nós vamos colocar suco de abacaxi. Você pode estar usando o de caixinha, mas eu fiz esse suco aqui com o abacaxi, tá? Então ele vai ficar mais encorpado e essa fruta aqui, esse abacaxi, ele já estava doce, então vai ficar bem bacana. Então se você puder, conseguir e tiver no seu alcance fazer o suco do próprio abacaxi e não aquele de caixinha, vai ficar top essa receita. Vamos colocar 100 ml. Aí. Agora vou colocar o gelo. E vamos bater esse cara aqui. É, colocamos gelo. Agora, bora bater. Coqueteleira colou na mão, como eu sempre falo nos vídeos. Totalmente suada, seu drink está pronto. Agora pegar aquele copão style e é só servir. Batida para tirar a pressão. Fica cremoso, galera, fica muito bom. E agora é só completar com refrigerante de limão da sua preferência. Eu aqui estou usando Sprite. Dá uma leve inclinadinha aqui no copo. Completa. Devagar. E agora eu gosto de fazer o seguinte. Eu gosto de vir com um pouquinho de Curaçao Blue
para finalizar, para ficar uma cor bem bacana. Eu aqui vou colocar uns 40 a 50 ml, tá? Esse meu aqui deu aí 40 ml. Então vamos aqui, ó, colocar devagar por cima do drink. Já vai dando aquela cor bem bacana. Olha que legal. E vamos colocar uma guarnição. Não é porque é de copão que não precisa ser uma finalização bem legal. Eu aqui coloquei um pedaço do abacaxi, cereja no palitinho aqui e colocamos aqui do lado aqui, ó. E tá pronto o nosso drink. Para quem gosta de canudex, eu deixo por conta de vocês. Então, agora é só dar aquele confere. Delícia! Que copão top, galera! De verdade, fica muito bom. A espuma do abacaxi, como eu falei para vocês, eu usei da própria fruta mesmo, não foi aquele de caixinha. Então ele fica cremoso, fica top, de verdade. Faça aí na sua adega, na sua distribuidora, na sua casa, no rolê para geral e depois deixa aqui nos comentários como que ficou, beleza? E hoje, como é dia de resenha, eu quero mandar um salve para Macapá, pro meu brother Fernando Lima. E galera, Macapá tá em peso geral, nas adegas, distribuidoras, nas ruas, no rolê. Mano, é muita gente de Macapá pedindo salve aqui pro nosso canal, ok? Muito da hora. Se for dirigir, não beba. Se for beber, chama nós. E também eu quero mandar um salve para dois irmãozinhos que sempre tá com a gente desde o início do canal. Wagner Alexandre, do canal Explodindo a Vaca. Vou deixar o link aqui do canal deles. Aqui é um canal bem legal, você vai dar muita risada, porque eu sei que eles vão gostar da cor desse drink, tenho certeza. Beleza? Então, até o próximo vídeo. É nóis. Fui.